Apoia em mim aí, Matheus, apoia em mim. Isso, não, apoiado. A sobremesa. É o vovô Olívio. Apoiado. A sobremesa. A sobremesa, eu quero a sobremesa. Sobremesa, o Eduardo, o Edmilson, o Pedrinho, a Nathalie, Gabriel e o Pensador. E o Alessandro. O Alessandro, isso. E o Luiz Fernando e todo mundo. E eu. Você quer fazer, e você? Piras.